Pessoal, bom dia, bom dia, ó. A loira praiana, seu Hélio e dona Angélica, onde nós estamos aqui, pessoal? Estamos em... Olha o nome daqui do shopping. Deixa eu gravar direitinho aqui, ó. Ó. Shopping Fernandópolis. O shopping está fechado, só o supermercado que está aberto, né, dona Angélica? Agora eu consegui consertar o o bico aqui que você tinha quebrado. Ah, o álcool gel, é, né? É, tem que, ó, passar álcool gel, tá bom? Gente, bom dia! Ah, dona Angélica, sempre bonita, hein? Bom dia, bom dia! Que mulher bom elegante! Bom dia, gente linda! Bom dia, boa tarde, é a boa loira noite. Praiana. Com a loira praiana oficial na cidade de Fernandópolis. Vim aqui no shopping, apesar que o shopping tá fechado, vim no mercado, aliás. Já passei na horta ali, comprei, gente, comprei, quer ver? R$5 são um monte de rúcula, um maço de rúcula, um maço de alface. Se você, depois eu vou mostrar, que eu já levei em casa, mas depois, olha, e fazer um almoço, sabe com o quê? Eita, mistura boa que você comprou com a loira pra ela. Ah, mas agora é assim. Pense numa mistura top. Não, eu vou fazer à noite, se Deus quiser. É, à noite, viu, gente? Vamos fazer um almoço. Deixa eu tirar só um pouquinho, né? Que eu estou longe das pessoas. Gente, muito feliz, calorzão, no interiorzão. Tá bom? Já tem o quê? Uns 4 dias que chegamos, né, seu Hélio? Sim, sim. Uns 4 dias que estamos aqui na cidade. Pense num lugar quente. E vai abrir, ó. Vai abrir um atacadãozão ali. Ah, hoje. É. Lá é um... Ah, é. Tá construindo lá, ó. Do outro lado da rodovia, ó. É um atacadão, vai acabar com os mercados aqui do interior. Dona Angélica, guarda as compras. Vamos, dona Angélica. Olha, eu vou mostrar pra vocês. Eita, as compras, o negócio agora não tá fraco não, hein? Olha, banana. O que que a senhora comprou? Banana, isso é banana. Isso é maravilhoso. A senhora ama banana, né, dona? Gosto, uma fruta muito saudável. Banana, melão. Melão, é. Nossa, mas, gente, esse daqui seu, herói? Tá bonito, olha. Tá bonito. Melão. Agora uma mistura, até por último. Tomate. Depois tem pepino. Pepino. Meu Deus do céu. Bastante salada, pepino, tá ótimo. Gente, pepino com tomatinho. Maravilhoso. Maravilhoso. Muito bom. Bem mais pra lá. Vamos pegar o... Olha como a dona Angélica vem no mercado, pessoal. Ó. Toda chique e elegante. R$20 paguei nesse vestido. E a sandália de 200 paguei por R$99. Tá reais, certo. Tá, gente? Mulher boa e barata. Gente, agora... Ah, gente, é uma novidade da loira praiana, tá bom? Abri, né? Vocês sabem. Já tem alguns me seguindo lá nesse... se inscreve, né? No OnlyFans, tá bom? Uma loira praiana no OnlyFans, tá bom, gente? Outra coisa, lá... Os links estão nos comentários dos vídeos novos agora. O link está bem fixado no topo. Na descrição e nos comentários. Uma loira praiana no OnlyFans. Gente, lá é onde o YouTube não aceita os vídeos que postamos lá. Tipo, mostrando minhas lingeries, experimentando minhas biquínis e vídeos de praia também. Olha a mistura. Olha só, pessoal. Olha. Eu e dona Angélica amamos isso, ó. Olha o preço. Tá vendo? R$3,39. Você dá uma ferventadinha. Gente, maravilhoso. Coloca tomate. Olha, compramos dois, olha. Né, dona Angélica? Olha. Nossa, que Como é que é aquele? Ah. Aquele que eu gosto. É o coentro ou cheiro verde? O coentro. Coentro. Eu gosto bastante de coentro. Tá em falta. Bastante cebola. Vamos passar lá pra ver se a gente tomate, né? Maravilhoso. Maravilhoso. Gente, já estamos aqui no interiorzão. Calorzão. Acabou as compras? Acabou. Vixe, acabou. O carrinho é bem maior do que... Gente, achamos uma cachoeira. Achamos não, está aberto uma cachoeira. Iremos gravar, se Deus quiser, amanhã, tá? Vamos fazer na cachoeira em... Como é que chama a cidade, seu Hélio? Uruoeste. Uma cachoeira linda, linda, gente. Se Deus cachoeira quiser, do Veloso. Do Veloso, é verdade. Então é muito bonita lá. Linda. Então
acompanha aí, aguarda, se Deus quiser, a Loira Praiana, juntamente com o casal praiano, seu Hélio e Dona Angélica, na Cachoeira de Uruoeste, né? Uruoeste. Uruoeste. Sim, senhora. Eu ia levar lá, tá? Obrigada. Eu ia levar no carrinho, gente, porque se você pegou, coloca de volta, né? É. No cantinho. Não é, gente? É tão bom a educação, é. Uma simplicidade, não é? Isso é verdade. Gente, beijo no coração. Agora eu vou fazer o pessoal, deixa eu só dar uma mostradinha. O shopping daqui, só o estacionamento que é grande, pessoal, ó. Só o estacionamento mesmo. Só o mercado está funcionando. Ah, é. O shopping, né? Não está funcionando. O shopping, ó. Shopping Fernandópolis, ó. O shopping está fechado. Só o mercado para vender comida, tá bom? Lá está a rodovia que vai para São José do Rio Preto, ó. Bom, aí, muito bacana. Cidade quente, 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 gente. Gente, aqui é quente. Rapaz, mesmo. Meu Deus, hoje deve estar o quê? Cidade quente. Hoje deve estar o quê? Os 35 graus. Tá, eu acho que está mais. De manhã quente, era 9 horas, estava 34. Muito quente. Agora já é 11h30. É isso daí, à noite vamos fazer o nosso pé de frango, uma mistura maravilhosa aqui no interiorzão. E amanhã, se Deus quiser e Ele quer, iremos na cachoeira linda, gente. Eu espero que vocês vão gostar. Então, vai lá no meu OnlyFans, tá bom? Vai estar a descrição aí, vai estar o link. No todos os comentários, iremos colocar o link do meu OnlyFans. Uma Loira Praiana, tá bom? Aonde, gente, não vai ter conteúdo nenhum. Nudez, não, tá bom? Já vou deixar bem, bem claro. Mas tipo assim, eu experimentando minhas lingeries, que o YouTube não aceita. Eu experimentando meus biquínis, os menores, que eu sempre gostei e gosto. Posso estar lá experimentando, tá bom, gente? Eu gosto de deixar as coisas bem claras, né? Porque não é enganação, tipo assim, ah, você vai ver a nudez da Dona Angélica. Não, não vai ter, tá bom? É uma coisa que o YouTube não aceita, vamos estar postando lá no OnlyFans. E se vê também, bom, perde a graça, né? Sabe o que, que é legal? A sensualidade. Legal é tipo assim, o dia a dia. Olha como que você vem no mercado. Olha que só. Homem que não vai olhar para uma mulher dessa? Não é? Ó, até as mulheres olham, não é? Você tá bem arrumada. E outra coisa, gente, um vestido que eu paguei R$20, como eu falei, você coloca uma Dona Angélica, eu mesmo, quando eu passo, meu, as mulheres encaram. Elas... Ah, só tá gravando meu rosto? Desculpa. Ó, elas... Ah. Rapaz, olha, entendeu? Né? É que eu não dou lado. Isso. Mas as mulheradas chegam junto. Você entendeu? Fica assim, né? Babando quando eu passo. Vira só um pouquinho pra lá. Vou mostrar. Quando eu passo. Você vai mostrar o quê? A sua. O quê? Seu modelito. Rapaz, posso falar uma coisa? Eu gostei agora desse negócio de usar máscara. Sabe por quê? Por quê? Que tampa feiura. Ai, meu Deus. Tem uma feiura na cara. Gente, já tem, olha. Ai, ai, mas se Deus quiser, isso logo, logo vai passar. Se Deus quiser. Gente, é isso daí. Beijo no coração. Seu Hélio, tá cabeludo. Nossa, é verdade, precisa cortar o cabelo. Peraí, cabelo branco, cabeludo, barbudo. A polegão tá feita, né, já. A situação tá precária. Então explica aí, né, seu Hélio? Como é que chama meu OnlyFans? Uma Loira Praiana, né? É. A Loira Praia. Tem o link na descrição de todos os vídeos, tem o link. E nos comentários, a gente, o nosso sobrinho, né? Uhum. Ensinou a gente colocar. Isso é opcional. É. Porque às vezes a pessoa pede, poxa, tem vídeo que a gente grava que a gente não pode postar, porque o YouTube não aceita. Aí chegando lá, no OnlyFans aceita. Lá a pessoa pode entrar, tal, vai acompanhar. E outra coisa, quem tem prazer, quem gosta, uhum, não é? Porque a gente não engana, não... Você grava vídeo do dia a dia, né, dona? É isso daí. Amanhã nós vai na cachoeira, tu vai com fio dental. É. Que eles maior dá pra bem... fazer um vídeo e postar lá. O que, que tem? Que o YouTube não aceita, mas no OnlyFans aceita. Acabou. Tá bom, gente? Então, se você gosta aí do Chega seu L. De mostrar o seu L também. Vai queimar o celular aqui. É isso daí, gente. Beijo até a noite, se Deus quiser, fazendo aquela janta maravilhosa já no interior. Pé de galinha. Pé de galinha.
Beijo, gente. Beijo.